Todos os caminhos levam ao estádio logo mais. Um duelo que promete ser de arrebentar. Vai ter espetáculo em campo. Dois times em busca da vitória. A gente tá com a audiência lá em cima. É tudo isso pra você na tela da EA Sports. E aí, quem leva? Fique na EA Sports. Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Aqui é o Guga Villani, vou narrar tudo pra você. Como sempre, ao meu lado, o craque comentarista e amigo Caio Ribeiro. É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos 3 pontos. E aí, Caioba? Tô na pegada, a expectativa é para um grande jogo. Villani, acho que tem tudo para ser um bom jogo hoje, com os dois lados jogando em direção ao gol. Bola perdida. Escalação confirmada, na tela. Esse é o 4-5-1, é o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola o time fecha bem, tem 9 na marcação. Com a bola dá para chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Palmas para ele, interceptou bem o passe. Descem, ganham campo. Só fazer e ficar com o chicote na mão. Carimba a zaga. Bateu no meio da área. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Marcando na tal linha baixa, marcando atrás, esperando pelo adversário para tentar o contra-ataque. Salva a defesa, que momento! Leu bem a jogada, passe interceptado. O time vai descendo, carregando o ataque. Chega na moral, fica com a bola recuperada. Retoma a marcação, bem na bola. Desce para o ataque. Retoma a defesa, o ataque vinha com perigo. Sozinho, tranquilo, perdeu, dá nele bola. Apita o árbitro, encerrado o primeiro tempo.
Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Só que não, não saem do lugar, bola perdida. E vem ataque, atenção. Perdeu, matou o ataque. Retoma a posse de bola. Vem o ataque ganhando o campo. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Tem espaço para encaixar o contragolpe, atenção. Falta! Tá marcado tiro livre direto. Ficou só no papo, na ameaça. Quer conversa? Vai lá na conversa com o Bial. Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí. Pega o goleiro, a bola tinha a direção do gol. Defesa segura, ele estava bem posicionado. Tá no ataque, os companheiros pedem a bola. O toque pode ser bom, quero ver. Consegue o desarme. Tenta proteger, disputa firme. A defesa recupera a posse de bola. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo. Protege bem a bola. Incrível! Defendeu a finalização de muito perto, Caio! Posicionamento e tempo de reação espetaculares. Salvou o time da derrota no fim do jogo. Saiu o escanteio. Veio fechada demais, vai lá, segura a bola o goleiro, sem problema. Roubada limpa para ficar com ela, sem falta. Tá acabando, 43, segundo tempo. Ainda tem jogo, dá tempo para mais um ataque para tentar ganhar hoje.
termina em empate. Apita o árbitro final do segundo tempo.